Bom dia, senhores vereadores. Bom dia, público presente na galeria. Bom dia aos telespectadores da TV Câmara. Convido a vereadora Demar Possobon para a verificação de quórum. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Verificação de quórum para a sessão plenária ordinária desse dia 10 de dezembro de 2020. Vereadora Adelar Vargas dos Santos Bolinha, em plenário. Vereadora Demar Possobon, em plenário. Vereadora Alexandre Vargas, em plenário. Vereadora professora Celita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Deile, em atestado médico. Vereador doutor Francisco, em atestado médico. Vereador João Chaves, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Jorjão, em atestado médico. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Schulach, alemão do gás, em plenário. Vereadora Lucy Duartes, tia da moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador professor Maneco. Vereadora doutora Cida Brizola, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador doutor Ovidio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Vereador Maneco pediu dispensa, né? Acordo, senhor presidente. Discussão e votação de atas. Ata número 74/2020, sessão ordinária realizada no dia 19 de novembro de 2020. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico em 9 de 12 de 2020. Em discussão. Não havendo nenhum vereador que deseja discutir, passamos para o processo de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, o que discordam se manifeste de alguma forma. Aprovada, então, a ata número 74 de 2020. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Número 1, Lei 6511, de 25 de novembro de 2020. Institui o programa Escola Amiga do Meio Ambiente e tem por finalidade promover a instalação de lixeiras coloridas para separação do lixo em escolas. Número 2, Lei 6510, de 23 de novembro, denomina Demário Dalvete a unidade de pronto atendimento UPA. Número 3, termo aditivo ao acordo de cooperação número 23/2018. Terceiro termo aditivo ao acordo de cooperação número 23. Número 4, Decreto Executivo 251, dispõe sobre a realização de eventos sociais e entretenimento e eventos infantis, nos termos do Decreto Estadual. Número 5, Decreto Executivo 233, prorroga prazo Decreto Executivo 55. Número 6, Decreto Executivo 254, suplementa dotações orçamentárias no montante de R$ 5.647.926. Número 7, Decreto Executivo 255, retifica a cláusula quarta do Decreto Executivo 183. Número 8, Decreto Executivo 256, altera a redação dos artigos 4º, 5º e 6º do Decreto Executivo 67. Proposições recebidas. Número 1, emenda, autoria vereador João da Silva Chaves, altera a justificativa do projeto de lei substitutivo número 5, 2020, projeto de lei 9121.
Número 2, projeto de lei da mesa diretora, altera a redação do caput do artigo 28. Projeto de resolução legislativa, mesa diretora, altera a redação dos parágrafo 1º do artigo 2º da resolução legislativa. Número 4, projeto de resolução legislativa da mesa diretora, altera a redação em 23 da resolução legislativa. Questão de ordem, vereador Marion. Senhor presidente, eu como vice-presidente da COF peço 10 minutos para fazer o parecer do relatório que veio do Executivo Municipal junto à comissão. Questão de ordem, vereador Coronel Vargas. Senhor presidente, solicito os mesmos 10 minutos para nós fazermos uma reunião extraordinária da Comissão de Constituição e Justiça, CJ, para distribuirmos 3 projetos, né, e resoluções em regime de urgência. Deferido, então, 10 minutos para as referidas comissões se reunirem e referir os projetos.
Verificação de quórum para a entrada da ordem do dia. Vereador Bor... Apenas verificação de quórum. Vereadora Adelar Vargas dos Santos Bolinha, em plenário. Vereadora Ademar Pozobon, em plenário. Vereadora Alexandre, em plenário. Vereadora Professora Celita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Doutora Dele, vereador Doutor Francisco e vereador Jojão, em atestado médico. Vereador João Chaves, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Juba, em plenário. Vereador Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Luci, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Maneco, com justificativa de ausência. Vereadora Doutora Cida, em plenário. Vereador Marão Mortar, em plenário. Vereadora Professora Marta, em plenário. Vereador Doutor Ovidio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acordo, senhor presidente. Senhores vereadores, a mesa confeccionou 3 projetos de regime de urgência. Deu consultas às bancadas para incluir na ordem do dia o projeto de lei legislativo 9157, que altera a redação do caput do artigo 28 da lei municipal 5245, de autoria da mesa diretora. E o projeto resolução legislativa 11-262, que altera o inciso 1º do artigo 2º da resolução legislativa número 7, de 30 de agosto, de autoria da mesa diretora. E o projeto de resolução 11-263, legislativo, que altera a redação do artigo 23 da resolução legislativa número 09-2020, da autoria da mesa diretora. Convido então o vereador Ademar Possobon para a verificação de quórum para entrarmos na ordem do dia. Vereador Bolinha em plenário, vereador Ademar Possobon em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário, vereadora Professora Celita em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora Doutora Dele, Doutor Francisco e Jorge Trindade em atestado médico. Vereador João Chaves, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Juba, em plenário. Vereador Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Luci, em plenário. Vereador Luciano, em plenário. Vereador Maneco, com justificativa de ausência. Vereadora Doutora Cida, em plenário. Vereador Marion, em plenário. Vereadora Marta, em plenário. Vereador Doutor Ovidio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acordo, senhor presidente. Não, pode ser. Número 1, projeto de lei substitutivo número 005, Poder Executivo. Altera a lei municipal 4483, de 13 de dezembro de 2001. Projeto em regime de urgência. Passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão plenária. Número 2, projeto de lei 9157, de autoria da mesa diretora. Discussão única e votação. Conforme o artigo 190... A urgência de projetos de origem legislativa será aprovado pelo plenário a requerimento do vereador. Discussão única e votação para regime de urgência. Convido o vereador Ademar Possobon para fazer a leitura. Já li? Todos? Esse eu já li, agora tem que botar em discussão e votação. Coloco em votação o projeto de lei 9157-2020. Que altera a redação do caput do artigo 28 da Lei Municipal número 5245. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, passamos para a votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, o que discordam se manifestem de alguma forma. Aprovado, então, o regime de urgência do projeto de lei 9157.
Resolução Legislativa 4262. Emenda. Altera a redação do parágrafo 1º e 2º da Resolução Legislativa número 7, de 30 de agosto de 2017. Em discussão? Não havendo o que queira discutir, vamos para a votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e que discordem se manifestem de alguma forma. Aprovado, então, o regime de urgência, o requerimento para votação da redação do parágrafo 1º do artigo 2º da Resolução Legislativa número 07, de 30 de agosto de 2020. O outro vereador, Demário. Altera a redação do artigo 23 da Resolução Legislativa de 9 de 2020. Resolução Legislativa da Mesa Diretora. Em discussão? Não havendo quem deseja discutir, passamos para o processo de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, o que discorde se manifeste de alguma forma. Aprovada, então, a discussão única do regime de urgência, requerimento que altera a redação do artigo 23 da Resolução Legislativa número 09/2020. Não havendo mais nada a tratar, encerro a sessão. Esse é o requerimento, vereador, é para colocar em regime de urgência a Resolução 11/262 e a Resolução 11/263 e o projeto de lei 9157, regime de urgências, foram para as comissões e nas próximas sessões serão aprovadas. Mais alguma coisa? Também gostaria, encerro a sessão plenária, desejando a todos um bom dia e gostaria de conversar com vocês sobre as sessões plenárias. Obrigado, tenham todos um bom dia.